João Romão, não é? Sabe por que eu te chamei pra conversar aqui hoje? Eu tenho minhas suspeitas. A polícia está muito interessada em saber a origem da sua riqueza. Além disso, recebemos muitas denúncias sobre maus tratos e coisas ilícitas que envolvem a sua ascensão ao poder. Estou disposto a responder todos os seus questionamentos. Afinal, quem não deve, não teme. Que bom que o senhor está disposto a responder tudo. Pelo que consta aqui na sua ficha, o senhor é português, não é? Quando o senhor chegou ao Brasil, o senhor tinha alguma terra, algum patrimônio, algum bem? Não, quando eu cheguei aqui não tinha nem onde eu cair morto. Mas eu sempre quis mudar minha vida. O senhor quer me dizer então que mesmo sem bens nenhum, vocês estão dono de uma pedreira, de uma venda e do maior cortiço da região? Como é que o senhor pode me explicar como é que foi essa trajetória? Tudo isso foi tudo fruto do meu esforço. Eu preciso que você seja mais específico do que isso. Qual foi a origem? Como é que foi essa Quando eu trajetória? herdei a venda do meu antigo patrão, eu comecei a trabalhar muito para aumentar minha renda. Também ouvi que você trabalhava como agiota. O que você pode me falar sobre isso? Não. Apenas emprestava dinheiro para quem me procurava. Não tinha nada de errado. Entendo. E suas casas de aluguel? O que você tem para falar sobre elas? Nada demais. Eu apenas percebi que era um ramo lucrativo. E apenas investi nisso. No total era... Todas alugavam? Todas alugadas? E como é que funcionava esse pagamento? Como é que as pessoas pagavam para esse aluguel ser imediato? Isso ficava sempre cheio. O aluguel era adiantado. Eu sempre recebia antes dos moradores chegarem. E quem exatamente ocupava essas casas? Quais eram as pessoas? Como é que elas tinham essa fonte de renda? Operários, lavadeiros, pedreiros, pessoas pobres e vendedores. Me fale um pouco sobre a rotina do local. Como é que se desenrolava tudo Antes do sol nascer, todos acordavam. As lavadeiras instalavam as chinas que eu aluguei. As crianças brincavam no pátio. Aí vendedores ambulantes chegavam. Ofereciam pão, leite, carne e peixe. E os trabalhadores iam para a pedraria. Então quer dizer que você lucrava com a moradia, os empréstimos, a pedreira, o comércio e até mesmo as lavadeiras? Todo dia saía de casa malandro ou otário. Apenas aprendi a não ser otário e fazer bons negócios. Após mais investigações, um depoimento foi requisitado. Dona Bertoleza, quero que a senhora saiba que a senhora está aqui por conta da investigação de João Romão. O corpo da polícia evoluiu o caso, abriu um inquérito e a senhora está aqui hoje para depor sobre todos os casos que a senhora vivenciou durante o período que a senhora trabalhou com ele. Dona Bertoleza, há quanto tempo exatamente a senhora trabalha lá com o João Romão? E o que a senhora fazia para ele? Quais eram suas funções? Muito tempo. Eu fazia de tudo, meu senhor. Limpava a casa, vendia na venda, cuidava da quintanda, fazia compras e organizava tudo da vida dele. E você trabalhava o dia inteiro, sem nenhuma folga, sem nenhum descanso? Começava a trabalhar antes do sol raiar e só parava tarde da noite. E em relação ao seu salário? Quanto é que a senhora ganhava para trabalhar tudo isso para ele? Ô, meu senhor, ganhava nada. Só uma casa pra morar. E o senhor, seu João Romão? O senhor confirma essa história? Ela morava comigo, seu policial. O senhor está se esquivando do questionamento. Algumas denúncias afirmam que o senhor usava até mesmo Bertoleza para furtar materiais. Isso é verdade? Sim, isso é verdade. A gente roubava os materiais pra economizar dinheiro e construir os cortiços. Então quer dizer que o senhor abusava do seu relacionamento com Bertoleza para explorar seu trabalho? Após ouvir Bertoleza, uma nova testemunha foi convidada a depor. Esse relacionamento não era tão bom na visão do senhor. O cortiço era lotado de pobres, imundos e sujos que desvalorizaram o meu terreno. E essa situação já gerou algum conflito com o senhor? Sim, eu quis comprar um pedaço de terra para expandir o meu quintal, mas aquele imundo não se recusou a vender. Então, sempre discutimos e ele sempre tinha inveja de mim, queria ser bem mais rico que eu e bem, ele conseguiu. E falando um pouco sobre sua residência, você poderia descrever ela para mim? A gente era vizinho e a nossa relação nunca foi a das melhores. Após ouvir todos os depoimentos, cheguei a algumas conclusões. A fortuna de Romão não foi construída apenas com trabalho, mas também com exploração e ambição desmedida, evidenciando também a desigualdade. O cortiço é símbolo da pobreza urbana, enquanto a casa de Miranda simboliza uma elite preocupada com aparência e prestígio.